Ei, deu a Satanás. Ai, ai, vida por aí. Mas ele vai me dar uma puta pra ver. Até vim em Corotinho, Rosana. Ei, que cuba, que cuba, que cuba. Vamos lá. Fala, vou descer por lá. Fala, a fala da lá e lá vou. Rot, fala, só vai descer por lá, a fala. Ei, que cuba, que cuba. Tu é por lá. Fala, vai tu ir lá. Fala, vai tu ir lá.